triste viver assim, meu senhor? É verdade, tio. A gente fica, a gente não tem prazer de viver no meio da rua aí, nesse lameiro, entendeu? Uma imundiça. Nós não temos gosto com nada, rapaz. Entendeu? A gente vive aqui por teimoso, porque rua nós não temos. Nós não temos água, não temos esgoto, não temos nada, não temos rua, não temos nada. Quando chove, estamos igual porco no meio da lama aí, rapaz. Desse jeito tá aí, ó. Entendeu? É uma coisa fora de sério, rapaz. Não dá gosto para o morador, não, rapaz. Não dá gosto. Como é que o senhor explica? O senhor é macaense? Eu sou campista, mas eu tô aqui em Macaé já há 30 anos. Como é que o senhor explica uma cidade tão rica vivendo assim? Olha, como é que eu explico? É porque a cidade é rica, mas é que os prefeitos não fazem prudente. Na hora da votação, isso que é voto. Entendeu? Que é o voto. Mas na hora de fazer o benefício pro pessoal que mora no bairro, eles não procuram fazer as coisas direitinho. Então a pessoa vai dar o voto contra a vontade. Entendeu? Você tem quantos anos? Eu tô com 69 anos. Trabalha em quê? Eu agora tô parado, não trabalho mais não, senhor. Se aposentou? Aposentei, ganhei na mixariazinha. Salário mínimo. Qual é o teu nome completo? Com 69 anos completo. Teu nome completo? Meu nome é Gevaldo Lourenço da Cruz. Posso usar tua entrevista na internet? Pode, sim, senhor. Obrigado. De nada, meu querido. Bom dia, seu Valdo. Bom dia. Eu tive há 3 anos atrás e o senhor não estava sorrindo como está hoje. Não está mesmo não, senhor. Por quê? Por quê? Porque a gente vivia aqui na situação aqui muito ruim. Muito ruim. Vivia aqui no meio da lama. Entendeu? Tudo acabado aí, a rua, sem ter lado, sem ter água, sem ter esgoto, sem ter nada, só vivia aqui, igual porco na lama, aqui nessa bagunça toda. E graças a Deus, hoje em dia, já estamos numa situaçãozinha, não é dizer que tá bom, mas do jeito que era, tá uma maravilha. Graças a Deus. É muito importante. Entendeu? Agora o senhor sorri, né? Agora tá beleza. Antes eram lágrimas. Antes era tudo cheio d'água, tudo, entendeu? Hoje em dia estamos de parabéns. Não é isso? É isso. Estamos de parabéns. O senhor está feliz com o trabalho do doutor Aloysio como prefeito? Graças a Deus, graças a Deus. Graças a Deus. Ele, como um homem mais simples, entendeu? Ele fez uma coisa maravilhosa. Entendeu? Maravilhoso. Porque os outros prefeitos que estavam aí nunca fez nada aqui dentro. Não teve Rívio, não teve Silvio Lopes, que foi o primeiro, não teve ninguém, fez nada aqui dentro. Nada, nada, nada. O Rívio nem aqui andava. Entendeu? E o doutor Aloysio? Doutor Aloysio andava aí a pé aí, ó. Cortando tudo aí. Entendeu? A pé. Né? Ele andava de carro, ele andava a pé. Aqui dentro, aqui, ó. Rodava tudo aí, ó. Isso. Agora, o Rívio, ele nunca fez nada aqui. Ele só apanhou dinheiro da prefeitura e tal. Me diga uma coisa. O senhor diz que antes vivia igual os porcos, né? Era igual porco na lama. Igual porco. E agora? Agora? Agora virou. Agora hoje em dia a gente tá igual gente. Conforme salmo. É que, ó, a minha casinha aqui enchia d'água. Enchia d'água. Eu adoeci. Perdi a saúde. Né? Porque aí era tudo baixo aí, enchia d'água. Portanto, que, ó, tá preto aqui até hoje ainda, ó. Aonde vinha a água, ó. Entendeu? Aí. Encher tudo d'água, perdi a saúde. Hoje em dia, tá nessa posição que tá aí, né? Todo mundo chega aí, todo mundo brinca, bebe, tudo aí na rua aí. Por quê? Porque a rua tá uma benção. Não é isso? É uma maravilha, maravilha. Doutor Aloysio fez uma coisa muito importante aqui. Ninguém pode reclamar mal dele. Porque ele é uma pessoa que chegou junto com os pobres. Entendeu? Junto com os pobres.
Teu nome completo? Completo. Meu nome? É. Gervaldo Lourenço da Cruz. Posso usar a tua entrevista na internet? Pode, sim, senhor. Ué, não tô falando mal de ninguém. Ele é todo sorriso, antes era só tristeza. Eu tô falando tudo que é da verdade, entendeu? Que nós sofremos, rapaz, nós sofremos aqui mesmo. Nós sofremos. Isso aqui, ó, entendeu? Nós sofremos.